Olá, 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 você está por aí? Que bom que você está por aí. Olha, eu vou aparecer agora para você. Muito boa noite, são 19 horas e 2 minutos. Hoje é dia 28 de maio de 2019. Eu sou Eduardo Baez. Este é o canal História com Baez e nós vamos falar tudo, absolutamente tudo, sobre economia e sociedade no Segundo Reinado. Você que está chegando aqui, que ainda não é associado do canal, ainda não é membro do canal, não faz parte do canal, você pode, nesse momento, se inscrever, enquanto a gente prepara todas as coisas aqui, você pode se inscrever. Aí na descrição do vídeo você vai encontrar o local de inscrição, você pode ativar o sininho, já pode deixar um like aí para mim, me ajuda bastante para poder divulgar o trabalho no no YouTube. E também você pode se inscrever no grupo de e-mails do Extensivo 2019 História com Baez, o link está embaixo. Além disso, você pode participar do grupo de WhatsApp, o link também está embaixo para você entrar e participar do grupo, tá bom? Onde você vai receber antecipadamente todo o material das aulas. Você que está me assistindo nesse momento, se você puder me dar um toque, por favor, imagem e som, tá tudo certo aí? Você que está assistindo, imagem e som, manda aqui no chat dizendo se está alto e claro, se está tudo certo, tá bom? Muito bem, hoje nós temos um longo caminho pela frente, é bastante extenso o nosso trabalho aqui. Você pode baixar a aula, é só clicar também aí na descrição do vídeo, você vai achar o link com o PDF dessa aula para você poder acompanhar. Você vê que vai ser bem extenso, certo? Ô, Gabriel, obrigado por avisar que está tudo de boas. Muito bem, vamos lá? Vamos em frente aqui, vamos falar de economia e sociedade no Segundo Reinado. Apenas lembrando você que no vídeo anterior, que é política interna do Segundo Reinado, tratamos, obviamente, exclusivamente do funcionamento político do Segundo Império. Agora nós vamos falar de economia e sociedade, é bastante extenso. Para tanto, eu quero que você se lembre do seguinte: até 1822, o Brasil foi colônia, na realidade um pouquinho antes, né? Mas foi colônia de Portugal. Em 1808, na realidade, o pacto colonial ele foi suspenso com a vinda da família real para o Brasil. Em 1810, há uma abertura econômica com tarifas alfandegárias absolutamente atrativas para produtos ingleses. E isso vai se manter aí durante o primeiro reinado, durante a regência, e chegamos agora no segundo reinado. O segundo reinado, como você se lembra, e nós vimos no vídeo anterior, o segundo reinado representa o início de uma ruptura para com o modelo colonial. Desta maneira, também haverá uma ruptura no contexto da chamada questão das tarifas alfandegárias e do cenário das importações. Então, o primeiro assunto que eu quero destacar com vocês é justamente a questão tarifária, a questão das tarifas alfandegárias. Lembrando, a partir de 1810, abertura total de mercado. Porém, em 1844, já tem 4 anos que Dom Pedro é o imperador, se fazia necessário aumentar a arrecadação do império.
Vamos pensar o seguinte: o império, nesse momento, aproximadamente 10 milhões de pessoas, 70% compostos de escravos africanos, portanto, a arrecadação de impostos era mínima nesse sentido. Quem podia pagar imposto já estava no máximo. Então, o governo brasileiro, o Império Brasileiro, na figura do Alves Branco, que era o ministro da Fazenda na época, ele vai mexer naquele ponto onde o Império arrecadava menos, que era justamente na importação de produtos. Tarifas praticamente inexistentes ou muito baixas para importação de produtos estrangeiros, para importação de produtos, sobretudo ingleses. Aumenta-se a tarifa de importação, a tarifa Alves Branco, com o intuito justamente de aumentar a arrecadação do Império. No entanto, esta medida vai sofrer uma grande retaliação da elite agroexportadora. Por quê? Veja, essa elite agroexportadora vive de exportação. Se ela vive de exportação, é interessante para ela manter a estrutura do livre comércio. Liberdade de entrada de produto manufaturado para ter liberdade de saída de produto primário. Comércio internacional é via de duas mãos. Se eu quero vender, eu tenho que comprar de volta e facilitar a entrada de volta. Por isso, o grande problema estabelecido aí, nesse momento, em 1844, quando justamente você tem esta elite agroexportadora contrária à tarifa Alves Branco, contrária à taxação de produtos industrializados, de produtos, sobretudo, produtos ingleses, né? Essa taxação gerou de imediato, e depois vamos ver mais desdobramentos dela, o preço, um aumento no preço dos produtos importados. E aí vem um detalhe, que é onde o vestibular pode te pegar. A tarifa Alves Branco, ela foi criada para gerar industrialização ou ela foi criada para arrecadar mais para o Estado? A segunda opção é que é a correta. Ela foi criada para aumentar a arrecadação e, de maneira indireta, gerou um surto industrial no Brasil. Porque com o preço dos produtos importados mais alto, começa a se buscar uma similaridade de consumo nacional. E aí alguns investidores vão entrar nessa brecha. Por exemplo, o Barão de Mauá, lá na frente, nós vamos falar dele. Eles entram nessa brecha e começam a produzir, com menor qualidade, obviamente, mas começam a produzir gêneros industriais, sobretudo bens de consumo não duráveis, para substituir essas importações que ficaram muito caras. Mas entenda, a tarifa Alves Branco, ela não está vinculada a uma industrialização e sem aumento de arrecadação e gerou um surto industrial indireto. Obviamente que a Inglaterra iria retaliar, iria reagir. E a grande reação da Inglaterra, nós vamos ver os desdobramentos também, se dá em 1845, no ano seguinte, com o Bill Aberdeen, a lei internacional inglesa contra o tráfico negreiro. Cabia à Marinha Britânica perseguir, aprisionar e afundar navios negreiros. Detalhe, com a sua carga às vezes. Então, Bill Aberdeen é uma retaliação direta a esta ação do governo brasileiro do aumento das tarifas de importação. Por quê? Porque agora, além da pressão inglesa para acabar com o tráfico, tem uma desculpa de pressionar ainda mais com a questão do tráfico por essa questão alfandegária que nós vimos. Então, primeiro aspecto importante da economia do segundo reinado é você entender uma mudança na tarifa, ou melhor dizendo, na questão das tarifas alfandegárias. Aquele cenário de mercado franco e aberto, característico desde o período joanino, ficou para trás aqui com o aumento com o aumento das taxas de importação. Posteriormente, ela vai ser reformulada, mas esse é o primeiro ponto de mudança que você observa aqui para você, tá bom? Seguindo em frente, tem um ponto interessante e tem um divisor de águas no cenário brasileiro, que é o ano de 1850. A economia brasileira antes de 1850, depois de 1850. Em 1850 é aprovada a Lei 601, também chamada de Lei de Terras, a famosa Lei de Terras de 1850, que determinava, nesse momento, num pretexto, o acesso à terra para ou pelos imigrantes. Em 1850, nós temos também o fim do tráfico negreiro, com a Lei Eusébio de Queiroz, e começa a haver a necessidade de você ter mão de obra.
começa a chegada de imigrantes em maior quantidade e eles vão buscar terras. Então, as terras até então no Brasil, elas eram, as terras públicas principalmente, elas eram concedidas pelo Estado, num sistema de, como antigamente, lá atrás, nas sesmarias, ainda se mantinha. A partir de agora, essas terras, elas serão, terras devolutas, como são chamadas, terras públicas, elas serão obtidas ou concedidas através de leilão público. Parece até uma certa democratização do acesso à terra, porém, pensa comigo, o imigrante ele chega, vendeu até a mãe lá na Europa, para disputar uma terra no leilão público que um outro latifundiário também quer, aqui no Brasil. Em condições normais de temperatura e pressão, quem é que vai levar a boa num leilão público? Logicamente, quem tem mais o latifundiário. Então, essa lei de terras acabou gerando uma mudança significativa na questão da terra do Brasil, porque até então a terra era apenas sinônimo, apenas não, né? Era sinônimo de poder, agora ela também é mercadoria, ela se torna uma mercadoria. Outro aspecto importante é que isto leva a uma concentração fundiária, porque agora o latifundiário, o dono de terras, para fazer valer os seus direitos, ele vai para o leilão, ele compra a terra muito melhor do que o imigrante, que vai ter os seus limites monetários para tal. Mas no mesmo ano de 1850, a Lei Eusébio de Queiroz, de 4 de setembro de 1850, determina o fim do tráfico negreiro no Brasil. E aqui um ponto interessante. Fim do tráfico negreiro, ou extinção do tráfico negreiro, a gente fica pensando que é só a questão do tráfico marítimo, e não é. Porque o tráfico negreiro marítimo extinto é resultado de uma pressão britânica pelo Bill Aberdeen, que a gente já viu. Então nós temos até um efeito externo, e daqui a pouco eu vou te mostrar um gráfico sobre isso, bastante significativo. Daqui a pouco você vai ver esse gráfico. Porém, internamente, o tráfico de escravos se manteve intenso até 1870. Veja, a lei antitráfico não era apenas uma lei contra o tráfico marítimo, mas também contra o tráfico interno. Desde 1831, por exemplo, havia a Lei Feijó, guarde esta lei, 1831, período regencial, houve uma lei chamada Lei Feijó que determinava que todo africano desembarcado no Brasil estava livre, só que nunca foi observada, chamada Lei para Inglês Ver. Esta lei, Eusébio de Queiroz, ela foi parcialmente observada. Por quê? Porque suspendeu o tráfico marítimo, mas não suspendeu o tráfico interno. As áreas internas passaram a vender escravos, as áreas periféricas passaram a vender escravos para o Centro-Sul, cafeicultor. Então o tráfico se manteve até 1870, quando finalmente aí ele vai ser extinto pela própria, pelo próprio desgaste da estrutura. Ok? Então veja só, o que, que aconteceu? Entre 1845 e 1850, nós vamos ter um tráfico preventivo. O que, que é um tráfico preventivo? É um tráfico que já se sabe que o tráfico negreiro vai desaparecer, vai ser extinto pela pressão externa do Bill Aberdeen e pela própria pressão interna da questão política e econômica no cenário brasileiro. Entre 1850 e 1870 é o tráfico interno. Para abastecer a mão de obra do café, sobretudo no Rio de Janeiro, que manteve em grande parte da estrutura escravocrata, e isto levou a um despovoamento de escravos em áreas periféricas, passando a surgir, então, um trabalho assalariado bem rudimentar. Então, veja, o Centro-Sul cafeicultor, perdão, necessita de mão de obra, não está entrando escravo mais de fora, a Lei Eusébio de Queiroz. Então, o que começa a acontecer? Começa a se comprar escravo das áreas periféricas para o Centro-Sul cafeicultor, particularmente para o Rio de Janeiro. Desta maneira, as áreas periféricas se despovoam e começam a despovoam de escravos e começa a surgir um trabalho rudimentar. Quebrou-se aí a hegemonia do trabalho escravo no território nacional. Ok? Olha só este gráfico que eu trouxe para você, onde você pode observar aqui, né, como ficou essa questão. Depois um outro gráfico que eu montei também, você pode observar aqui o ano de 1850, o ano do fim do tráfico negreiro, população livre de 4 milhões e 500 mil habitantes. Eu estou olhando para cá, na realidade teria que estar olhando para cá, mas tenho que olhar para cá, está no espelho aqui. População escrava 2 milhões e meio, total de 7 milhões. 36% de escravos é o número. E aí você tem a evolução disso até você chegar em 1888,
no ano da abolição da escravidão, 5% da população escrava apenas, tá? Então veja, interessante porque esses números nos ajudam bastante, porque em 1872 você teve um recenseamento, perfeito? Nos ajuda a contar isso de forma mais efetiva. Agora, eu quero mostrar um outro gráfico para você, para isso ficar evidente. Deixa eu sair um pouquinho aqui da tela para você ver. Olha só esse outro gráfico aqui. Não, acho que dá para eu aparecer aqui. Deixa eu ver aqui. Se vai... Ah, não vai atrapalhar. Ótimo. Então, veja só. Neste gráfico, você consegue enxergar aqui a entrada de escravos no Brasil entre 1840 e 1851. No outro gráfico, eu vou te mostrar isso melhor ainda em forma de barras. Mas você nota aqui, olha só como a coisa evolui, ó. 30 mil, 16 mil, 17 mil, 19 mil, 22 mil, 19 mil, 19 mil, ó, 1845, é o ano do Bill Aberdeen. Olha o que vai acontecer no ano seguinte. Contrabandeando, ó, 50, 56, 60 mil, 54, caiu de 1850, o fim do tráfico negreiro, internamente, já despenca totalmente, tá certo? Então, podemos observar ainda que isso está vinculado ao cenário da própria cafeicultura que vai começar a ser modificado, tá? Veja só, cafeicultura. O café chegou no Brasil no século XVIII, mas estourou no século XIX. Entre 1830 e 1850, o café ele se estabeleceu no chamado Vale do Paraíba Fluminense, né? Região ali do interior do sul fluminense, Serra da Mantiqueira, Vale do Paraíba, ok? Ali, cidades como Vassouras, como Valença, vão se desenvolver muito com base na cafeicultura, a ponto da família imperial ter uma casa de descanso, um palácio de descanso, também em Vassouras, não apenas em Petrópolis, na região de Vassouras também. Ali se manteve a estrutura de plantejo. Grande propriedade, monocultura, trabalho escravo voltado para exportação. A partir de 1850, o café sai, ou se mantém ali, mas se expande pelo Vale do Paraíba e chega ao oeste paulista, chega a São Paulo, né? Campinas, de onde eu falo neste momento, Campinas se torna o epicentro da cafeicultura a partir de 1850 e o grande tronco ferroviário para o Brasil, a partir da cidade de Campinas. Entre 1850 e 1930, o oeste paulista, o norte do Paraná, o sul de Minas Gerais, mas tendo como epicentro o oeste paulista, você tem aí a cafeicultura se desenvolvendo com um grande processo de modernização para o período, mas nestas áreas, entenda, esta modernização ela não alterou a estrutura econômica do império. A modernizou, mas não alterou a estrutura econômica do império. Nós vamos chamar essa modernização de conservadora daqui a pouco. Uma modernização principalmente com a implantação das ferrovias e o processo da substituição de mão de obra do escravo pelo imigrante assalariado que começa a chegar em grande escala e começa a ser substituído nas fazendas de café, sobretudo a partir de 1870. Além disso, a ocupação do interior e o surgimento de grandes centros urbanos a partir do café, como Ribeirão Preto, como Bauru, Marília, como São José do Rio Preto, né, toda essa região do centro do estado, do oeste do estado de São Paulo, noroeste, norte do estado, se ocupando com a cafeicultura, e os portos de Santos do Rio de Janeiro vão se tornar, vão se modernizar para atender esta modalidade. Note, toda esta modernização, toda ela, aconteceu em função do café, para o café, na estrutura agroexportadora. Portanto, não altera a estrutura brasileira, a moderniza no modelo agroexportador. Por isso que nós falamos de uma modernização conservadora. Daqui a pouco falaremos mais disso. Século XIX, o café se populariza. Eu não sei quanto a você, eu não consigo imaginar minha vida sem café. Eu sou um adicto de café, não tem jeito. Embora seja um supérfluo necessário, né? Mas, se me tira o café, meu amigo, você tira meu humor, não tem jeito. Esta imagem, olha, ficou bonito isso. Isso aqui eu desenhei, eu fui procurar a imagem na internet, e aí você tem esse, tem que procurar a imagem do jeito que eu quero, aí acabei achando, desenhando. Então você tem aqui, ó, o cenário da cafeicultura, ó, deixa eu mostrar aqui para você, tá? Opa, cadê? Olha aqui.
Então está aqui o Rio de Janeiro, essa região laranjada aqui é a região do oeste, do vale do Paraíba Fluminense, depois avança em direção aqui, ó. Aqui você tem o norte, o norte do estado, nordeste do estado, já é sul de Minas aqui, noroeste do estado, região de Campinas aqui, São Paulo e Sorocaba. Está aqui o estado do Paraná. Interessante, olha, essa porção toda aqui mais interior ainda era território indígena. O Gabriel Milanês pergunta para mim assim, o que o Brasil importava na época? Tudo que você imaginar que for manufaturado. O Brasil era um país exclusivamente agroexportador e tudo que era manufatura industrializada era importado pelo Brasil nesse contexto. Tá? Ferragens, tecidos, ferramentas, maquinário, tudo que diz respeito de material industrializado, vinha por importação, tá bom? Muito bem. Olha só este gráfico que eu trago para você sobre a participação do café nas exportações brasileiras. Tudo que é cinza é outros. Tudo que é marronzinho claro é a borracha. Olha, borracha presente, né, a partir aí de 1850... vai ganhando espaço, olha só. O tabaco, veja só como ele se apresenta, moeda de troca de escravos e depois se torna também um produto de consumo efêmero. O algodão, observe aqui no algodão como ele cresceu nesse período aqui, ó, tá vendo? Olha como ele cresceu aqui, que foi o período, vou falar dele daqui a pouco, o período da Guerra Civil nos Estados Unidos, em que as exportações de algodão, elas diminuíram consideravelmente. Açúcar, sempre presente para consumo interno, e o crescimento do café. Veja só, entre 1820 e 1880, o café saiu de 18% para 61% dentro da balança comercial brasileira, o que significa uma recuperação da balança comercial brasileira a partir da atividade cafeeira. Tá bom? Próximo slide. Nós vamos falar de uma outra vertente da economia, que foi a chamada modernização conservadora. E o grande ícone desta modernização conservadora, lembrando, a modernização, mas não se altera a estrutura, é a figura do Irineu Evangelista de Souza, conhecido como Barão e Visconde de Marlborough. Sujeito criado no pensamento britânico, criado no capitalismo inglês, ele vai visualizar a possibilidade de industrializar o Brasil no século XIX a partir dos seus próprios recursos e esforços. Né? O que vai acontecer? Como é que ele vai movimentar a economia para tudo isso? Primeiro, com a tarifa Alves Branco, que nós vimos lá atrás, né, você tem aí uma brecha para produtos industrializados, ele vai começar a investir nesse lado, associado ao fim do tráfico negreiro em 1850. Ele era um banqueiro, as linhas de crédito para o tráfico negreiro estavam ociosas, os bancos, até 1850 o tráfico era uma atividade econômica muito viável, que fazia parte do cenário econômico brasileiro, da pauta de exportações e importações, o que faz com que houvessem, o que fez com que houvessem linhas de crédito no cenário bancário brasileiro. Então ele vai pegar esses capitais que sobraram do tráfico, que estavam ociosos, e passar a investir na atividade industrial no Rio de Janeiro, no Porto do Rio de Janeiro, a criação de uma ferrovia e tudo mais. No entanto, esse mercado interno que existia, ele era muito limitado para essa industrialização. Não se esqueça que nós temos um percentual muito grande de escravos ainda no Brasil em 1850, o que limitava o acesso ao mercado interno e, consequentemente, limitava uma industrialização mais local, que preferia esse mercado interno comprar o produto importado ao similar nacional. Né? Inicialmente com bens de consumo não duráveis, lembrando que não levou a infraestrutura a se desenvolver. Por que que foi um fracasso? Bom, primeiro, não havia apoio do governo. Né? O governo brasileiro, o Império Brasileiro, entendia, assim como a sua elite da época, que o Brasil era um país de exportação primária. Não tinha que se preocupar em desenvolver a indústria, já que tinha Inglaterra para isso. Além disso, sabotagens da própria elite agroexportadora contra o modelo do Mauá e a grande concorrência britânica, ele acaba falindo efetivamente em 1870, mas poucos anos depois ele volta a ser um dos homens mais ricos do Império. Vale a pena estudar a história do Barão de Mauá,
lembrando sempre disso, a falta do apoio do governo, essa coisa do teria que ser mesmo, ele não teria apoio liberal a coisa, mas a falta de apoio do governo, sobretudo para conter as sabotagens e a concorrência, geraram aí essa falência do sistema no contexto do nosso amigo Barão de Mauá. Bem, que outros produtos eu vou encontrar aqui antes de eu partir para a sociedade? O algodão, como nós já vimos no gráfico anterior, né, respondia aí por 18% das exportações, como eu disse, entrou na brecha exportadora dos Estados Unidos. A borracha, que ganhou notoriedade lá em 1850, mas em grande força, a partir de 1880, com a indústria automobilística, que surge na Segunda Revolução Industrial, ali por volta de 1885-86, ocupação do Vale Amazônico, a construção do Teatro Amazonas em Manaus, o grande deslocamento de nordestinos fugindo das intempéries, da seca, da fome no Nordeste, migrando para o Vale Amazônico, se tornando mão de obra, deixam de vão passar fome e vão ser explorados pelos seringueiros ali. A contenda com a Bolívia e a compra do Acre em 1903 culminam com o ciclo da borracha. Outros produtos, couro e peles e o fumo, como nós já vimos. A cana-de-açúcar nos chama a atenção, porque a cana-de-açúcar ela vai ser utilizada na entressafra do café e para consumo interno agora, e não mais tanto para consumo externo. O Estado passa a controlar isso, a oferta do produto internamente, através dos chamados engenhos centrais. Os grandes engenhos controlados pelo Estado, que vão colocar a produção no mercado interno na medida que for necessária ou entendida. Tá? Bem, saindo do cenário da economia, é inegável a gente falar da imigração europeia, sobretudo a partir aí de 1850, em larga escala. A crise de mão de obra ela começa a ser sentida já em 1850. Se faz necessário, então, o que nós chamamos de substituição de mão de obra. Só que tem um detalhe. Nós estamos vivendo no século XIX, nesse momento de 1850, e daqui a pouquinho é 1859, que é uma data-chave na história mundial com a publicação da Origem das Espécies. Mas nós vivemos aqui um cenário no qual a Europa se reafirma como a grande articuladora da civilização mundial. A ideia da superioridade do homem branco e da necessidade de você aumentar a população de origem europeia de uma região para garantir o seu desenvolvimento também explica em muito o processo de incentivo à imigração. Acreditava-se que quando mais branca fosse a população, mais desenvolvida seria a civilização. Então, de uma forma não oficial, o incentivo à imigração também passava por essa ideia racista de embranquecimento populacional. Isso é uma prática do século XIX. Não é oficial do Estado, mas está presente na cultura da época. Também se fazia necessário ocupar e defender o Sul, sempre bastante assediado por argentinos, por uruguaios, e ocupar e defender o Sul se faz necessário com a presença de imigrantes ali. Daqui a pouco nós vamos ter uma guerra, chamada Guerra do Paraguai, que vai marcar profundamente o cenário brasileiro ali. Né? No contexto europeu, o que incentiva essa imigração serão as revoluções pelas quais a Europa passa no século XIX, em 1830, em 1848, mas também o processo das unificações tardias que ocorreram na Itália e na Alemanha a partir de 1870, gerando um grande deslocamento populacional para a América, não apenas para o Brasil, mas em larga escala também para os Estados Unidos. Veja só alguns números. Entre 1820 e 1890, 70 anos aí da imigração, nesse período 360 mil italianos, o maior número, sem sombra de dúvida, de imigrantes que adentraram ao Brasil, né, em grupo único, os portugueses, na sequência, com 315 mil, os alemães com 75 mil, os espanhóis com 45 mil, e aí nós temos uma leva grande, mas que misturam vários grupos, como o leste europeu, o Oriente Médio, o Império Turco Otomano, e aí perfazendo aproximadamente uns 193 mil imigrantes nesse período entre 1820 e 1890. Muito bem,
Eu vou desaparecer um instante aqui para você notar um pouquinho esta tabela de comparação dos modelos migratórios que nós tivemos. Aliás, não vou desaparecer não, eu vou fazer o seguinte, eu vou mudar de lugar. Eu vou vir aqui para cima. Assim a gente pode continuar conversando. Olha que legal. E observar aí os sistemas de trabalho do imigrante nos cafezais. Veja só. O que acontecia aqui? Nós temos aqui dois tipos de sistemas de acolhimento de imigrantes. A parceria e o colonato. A parceria, ela se estabeleceu aí em 1847, até antes da própria imigração, antes do próprio Lei Eusébio de Queiroz, né? Já o colonato é por volta de 1870 e é subvencionada, essa palavra é importante, pelo governo paulista. No sistema de parceria, em ambos os casos, trabalho familiar, né? A família toda vinha para trabalhar na fazenda. Só que um detalhe, no sistema de parceria, olha o que está escrito ali, o colono dividia os lucros e prejuízos, e ficava com metade do produzido. Metade, e da metade era descontado as despesas, quase sempre ficava endividado. O camponês recebia salários fixo e anual, não tinha nada dessa divisão de despesas, era um contrato de trabalho, ok? No sistema de parceria havia o sistema de endividamento para pagar passagem, mantimento, moradia e tudo mais, o que transformava o trabalho do imigrante em algo análogo a uma escravidão. Como nós vimos ali no sistema de colonato, é o governo paulista que vai subvencionar e pagar as passagens, né? Eventualmente podia ter uma roça no sistema de parceria, mas no sistema de colonato, que vai dar origem à pequena e média propriedade no entorno de São Paulo, no interior de São Paulo, você tem um pedaço de terra garantido para o camponês quando vencer o contrato dele. O Gabriel me pergunta aqui por que tantos portugueses? Pela própria herança Brasil. O Brasil é um país ligado a Portugal, que sempre teve, depois da independência, continuou tendo várias ligações com Portugal, ligações comerciais, né? A própria origem portuguesa brasileira do Brasil está ligado a isso, né? Por isso a grande presença. Ok? Deixa eu virar aqui. Opa, vou descer um pouquinho agora. Cadê aqui? Vamos descer mais um pouco. Aqui você tem aquele gráfico, né, que eu falei para você do tráfico negreiro. Veja só aqueles números que eu falei agora há pouco para você poder entender aqui, ó. Então, número de escravos africanos importados pelo Brasil em milhares, aqueles números no gráfico. Olha só como aqui em 1848 você tem um boom do processo, né? Já é o tráfico preventivo, e aí né, você tem aí a curva entrando em descendência em 1852. Esse você pode acessar lá no Instagram do Eduardo Baez, HC Baez, tem lá, você pode baixar esse gráfico feito à mão artesanalmente, né? Aliás, tenho feito algumas coisas assim. Muito bem. Observando aqui a nossa situação, sigamos em frente e vamos falar. O Bill Aberdeen levou tudo isso aqui, né, a esse cenário. Vou descer mais um pouquinho aqui. O Bill Aberdeen, 45, levou a essa situação. Tudo bem? Muito bem. Deixa eu fazer uma coisinha aqui. Opa! Né? Quase que me pegaram aqui. Tem um mosquito me enchendo a paciência. Deixa eu me livrar dele aqui. Pronto, você não está vendo, mas eu estou abanando tudo nesse momento aqui para tentar me livrar do mosquito. Acho que agora ele foi embora. Vamos de volta aqui, manter uma certa dignidade. Não, ele está por aqui ainda. Vamos manter uma certa dignidade, né? Muito bem, sigamos em frente então. Vamos falar do processo abolicionista. Opa, o processo abolicionista. E aí a gente pode falar um pouquinho melhor de como isso aconteceu. Veja só. Lei Eusébio de Queiroz, 1850, dá início a esse processo. Tá? Dá início ao processo abolicionista, com controle aristocrático para que não houvesse perda, principalmente de lucro, de dinheiro, por parte desta elite aristocrática. Durante grande parte do século XIX, várias leis foram aprovadas, mas não tinham uma ação efetiva ao cenário da abolição, para acabar com a escravidão de vez, né? Por exemplo, a Lei do Ventre Livre, que tornava livre todo escravo nascido a partir de 1871, chamada Lei do Rio Branco, mas que, olha o que dizia a lei, estava livre a partir de 1871, mas até os 8 anos ficava sob tutela do dono dos seus pais, né? E depois,
aos 8 anos, o fazendeiro, o dono de escravos, tinha a opção ou de manter essa criança como seu serviçal até os 21 anos a título de indenização, ou retirar uma indenização por parte do Estado por conta de perda de mão de obra. Depois, a lei do sexagenário, Saraiva Cotegipe, em 1885, chamada de Gargalhada Nacional, que tornava todo escravo com maior de 65 anos de idade livre. Bom seria se houvesse em grande quantidade, porque a vida média do escravo era de 50 anos, estava emprestado com 50, 55, então, como ele não tinha nenhum tipo de controle de nascimento, eles começaram a ser abandonados pelos seus senhores, a míngua, gerando um grande número também de marginalizados nesse cenário, tá bom? Bem, na década de 80, em São Paulo, surgiu um movimento chamado Movimentos Caifases, liderados por um advogado chamado Antônio Bento de Souza. Ele começa a organizar fugas de escravos no interior e a obtenção de cartas de alforria para poder integrá-los à liberdade, esse grupo de escravos que eles vão organizar as fugas. Né? Ganharam muita notoriedade, tiveram grande popularidade e foram apoiados por vários líderes abolicionistas conhecidos como Luiz Gama e o próprio Joaquim Nabuco, um dos grandes ícones desse cenário da abolição. Pois bem, em 13 de maio de 1888, nós tivemos a Lei Áurea, assinada pela Princesa Isabel, abolição sem indenização. Previa o fim da escravidão sem indenizar os antigos donos. Já haviam menos de 5% de escravos, mas isso ainda era uma questão de propriedade. Por conta disso, a aristocracia, que até então apoiava o império e que era dona de escravos, retirou este apoio ao império, deixando ele isolado, fazendo com que esses aristocratas, agora sem escravos, sejam chamados de republicanos de última hora ou republicanos do 14 de maio. O império isolado, ele vai cair de podre a partir daí. Diz, conta-se que a princesa Isabel, após assinar a Lei Áurea, ela era uma abolicionista convicta, teria dito a um dos seus ministros: então, senhor ministro, ganhei ou não ganhei a partida contra os aristocratas? E o ministro respondeu para ela: ganhou a partida, Alteza, mas perdeu o trono. De fato, um ano depois, você tem aí a abolição da... abolição não, a proclamação da República. Ok? Muito bem. Este é o cenário. Este é o cenário de economia e de sociedade no segundo reinado. Tudo que você precisa saber para mandar bem no Enem e nos vestibulares. Eu sou Eduardo Baez. Este é o canal História com Baez. Você não deixe de se inscrever, dar um like, ativar o sininho, se inscrever em tudo que tem aí. Entra no grupo de WhatsApp, entra no formulário para receber os e-mails e vamos continuar caminhando aí juntos em direção ao Enem, tá bom? Eu vou gravar mais uma aula daqui a pouco, mas essa não vai ser ao vivo. Vai subir mais um vídeo daqui a pouquinho para você sobre o renascimento urbano e a formação das monarquias nacionais. Mas ele não vai entrar ao vivo, vai subir daqui a pouco para você, tá bom? Quanto ao nosso cenário aqui de segundo reinado, próximo vídeo nós vamos falar da política externa do segundo reinado, questão Christie, guerras platinas e a Guerra do Paraguai. Nos vemos num próximo vídeo. Um grande abraço, fiquem com Deus, até a próxima. Tchau, tchau.